Olá, galera! Eu vou mostrar as coisas de decoração que eu vou fazer pro festa do mêsversário do meu filho. 3 meses dele agora, já vai ser, agora é dia 16, vai ser do tema festa junina. Tem esses EVA que eles vão guardados, vermelho e amarelo e é cor de pele, vamos dizer. Não tem o laranjado, mas vou usar essa cor de pele que vai dar quase o mesmo resultado. Vocês vão ver como que eu vou fazer. Aqui tem um molde que eu já fiz, uma linha reta. Você pode fazer o tamanho que você quiser. Eu não vou fazer uma fogueira muito grande, eu vou fazer uma fogueira pequena. Desse mais ou menos esse tamanho assim. Vocês não devem estar entendendo, mas eu vou mostrar pra vocês com o decorrer do vídeo. Aqui, como vocês estão vendo, o EVA ele é pequeno. Se eu fizer ele assim, ele não vai caber, vai ficar faltando. Então, eu vou decidir cortar pela metade. Eu vou fazer primeiro a metade, depois eu faço a outra metade. Vocês vão ver. Ele tá horrível para cortar, é porque ele vem com brilho. Esse EVA é o que sobrou do chá de bebê dele, tá vendo aqui? O EVA ele é brilhoso, mas eu vou pôr ele ao contrário. Mas ele ao contrário para ele não aparecer. Aí eu vou fazer mais para vocês verem. Quando eu terminar, eu mostro para vocês certinho. E aí, como eu estava falando, eu agora cortei para vocês verem. Cortei eles em tirinhas assim em 4. Esse aqui eu não cortei porque eu tinha os retalhos do EVA, então eu peguei e fiz metade. Eu vou cortar certinho, depois que eu juntar. Vai sobrar um pouquinho pra dar na metade bem certinho. Vou explicar pra vocês, vou mostrar pra vocês como vai ficar. Porque eram os EVA que eu tinha guardado. E esse aqui é uma parte amarela, brilhoso, que eu fiz aquela coroa ali, ó. Pera aí, pra vocês verem. Aquela coroa ali. Não sei se vocês lembram, essa é a coroa do chá de bebê do meu filho. Então, o EVA sobrou. E esse EVA também sobrou, eu guardei, porque eu sabia que ia precisar pra uma vez. E foi agora que eu precisei. Então, eu vou mostrar pra vocês o passo a passo que eu fiz, tudinho. Primeiro, eu vou começar com o vermelho, tá aqui. Eu vou pôr o outro vermelho aqui, na linha certinho, pra fazer. Aqui eu vou colar. Tá aqui com a cola quente. Gente, tá horrível pra gravar. Aqui, gente, eu peguei e intercalei. Um assim, foi assim. Agora eu vou fazer o amarelo, só que como ele é brilhoso, eu vou fazer ao contrário. Eu vou pôr o brilho pra dentro. Como eu falei pra vocês que ele não tava retinho, que nem o vermelho, eu vou ter que cortar ele até dar a medida certa, ou senão eu diminuo. Assim, aí eu vou continuando, entrelaçando. Aí eu já vou mostrando pra vocês. Prontinho, agora eu fiz com o amarelo, mesma coisa. Coloquei as linhas certinha. Como eu tinha falado, eu dei uma cortadinha, tá vendo aqui, no formato de assim, pra dar certinho, pra não ficar uma bolha grande aqui no meio. Aí eu dei essa que eu colei com cola quente. Agora falta essa parte aqui, ó. O rosinha, laranjado, vamos dizer, porque eu não tenho laranjado. Aí vai esse rosinha aqui, que eu já mostro pra vocês como vai ficar. Aí, gente, agora eu intercalei a parte rosa. Laranjado, gente, pelo amor de Deus. Aí, agora eu vou untar elas assim, ó. Começar a levantar, pra vocês verem. Ok? Só um pouquinho.
Antes disso, eu fiz uma bolinha, recortei, eu vou colar aqui. Não tá tão bonitinha, mas não vai vir na minha festa de São João o presidente, né? Então, vamos colar isso aqui mesmo. Toda torta, mas tá bom. Prontinho. Aqui você pode pôr um docinho no meio, mas como é só pra decoração, não vou pôr docinho nenhum. Aí eu peguei, botei tudo, virei ao contrário, tá vendo? Sumiu o amarelo brilhoso. Aí vai ser assim. Agora eu vou pegar essa cordinha aqui e vou dar um nó. Gente, eu tô gravando sozinha, por isso que eu não tenho como eu mostrar pra vocês de como que eu vou fazer, mas é bem fácil. Se eu conseguir, vocês também conseguem. E assim, gente, que ficou. Esse aqui vai ser a chama da fogueirinha. Eu vou fazer agora os pauzinhos e já mostro pra vocês. Aqui dentro, estão vendo? Vocês podem colocar até docinho pra fazer de lembrancinha. Só que eu não vou pôr docinho, né? Como eu falei pra vocês. Vou mostrar pra vocês o outro passo que eu vou terminar. Na parte das lenhas, eu tinha esse EVA grande aqui. Tem 4 quadradinhos assim, que eu vou enrolar, como eu estou mostrando aqui. Acabei de colar com a cola quente. Estão vendo? Ele é preto. Mas tem esse tecido marrom aqui. Eu vou encapar ele pra ele ficar marrom. Aí, sabe aqueles retalhos que sobrou desses daqui? Eu peguei, usei, coloquei no meio aqui, ó, pra parecer que fosse o tronco meio claro, sabe? Da parte de dentro, então. Vou mostrar certinho como vou fazer. Vou enrolar tudinho eles e já volto. Prontinho, tá aí os 4 rolinhos que eu falei, já fiz. Agora eu vou encapar com esse tecido marrom. Já mostro pra vocês como que ficou. Aí, prontinho, já encapei eles, estão tudo marronzinho. Aí, agora esse aqui eu vou colar assim. Olha como que fica, uma gracinha. Eu não precisaria fazer tudo isso, encapar eles com tecido, porque se eu tivesse eu ia ver marrom. Mas como eu não tenho como pra mim lá, eu estou usando as coisas que tem em casa, eu encapei. Aí ficaria mais fácil, mas assim também ficou lindo. Olha aqui o detalhe, aquele branquinho tá aí aparecendo. Parece bem madeira mesmo. Aí colocar a fogueirinha aqui em cima. Só vou colar primeiro e já mostro pra vocês como vai ficar o resultado. Então, esse foi o resultado. Olha como a fogueira ficou muito linda. Estão vendo? O detalhe que ela ficou. Você pode pôr doce, como eu falei, pra lembrancinha. Mas pra mim tá lindo demais.